Entre Gênesis capítulo 1 e capítulo 2, nós não vemos nenhuma menção de mal, de pecado e suas consequências. Da mesma forma, no livro do Apocalipse, capítulos 21 e 22, nós vemos o relato da Nova Jerusalém. E lá nós vemos que haverá enxugamento de lágrimas e também a inexistência da morte, da tristeza, do choro, da dor, e a nova ordem entrará. Entretanto, a partir de Gênesis 3 até Apocalipse 20 é onde nós estamos agora, na história. Em Gênesis 3, o homem se rebelou, e a partir de Gênesis 3, nós temos as tragédias humanas. Afetaram o ser humano no seu interior e o externo do humano. A própria natureza geme. Mas num dado momento, o apóstolo Paulo, ele nos ensina que Deus, quando chegou à plenitude do tempo, Gálatas 4:4, enviou o seu filho, nascido de mulher, Jesus Cristo, o Salvador do mundo. Este é o ponto de convergência. Jesus Cristo veio ao mundo, e aqueles que se rendem a Jesus Cristo poderão um dia, e já aqui agora, mesmo vivendo entre Gênesis 3 e Apocalipse 20, onde há lágrima, onde há morte, onde há tristeza, onde há choro e onde há dor, gozarem, viverem, terem Deus como refúgio, terem a paz, terem a presença do Senhor, terem a igreja, terem um momento de oração, terem a palavra do Senhor, terem os seus momentos de comunhão com Deus. No momento de caos, Deus está com aqueles que recebem o Salvador. E um dia, Ele enxugará dos seus olhos toda lágrima. Não haverá mais morte, nem tristeza, nem choro, nem dor, pois a antiga ordem já passou. Mas pode ser hoje também. Deus pode pôr fim ao seu sofrimento. Deus abençoe você. Um grande abraço, Pastor Elvimar.